Inscrito o vereador Lucas Carinhato com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de utilizar esse tempo aqui no Pequeno Expediente para falar sobre um tema que eu tenho me debruçado com muita atenção, que é o tema da agricultura, né? Ou seja, desde o início da nossa legislatura, eu assumi a presidência da Comissão de Agricultura, Agroindústria, Agropecuária e Cooperativismo, e nós, enquanto comissão, temos tratado de vários temas, né, que são muito importantes para o nosso município. E um deles, inclusive ontem, né, eu, o vereador Petrini, o vereador Daneluz, o vereador Fantinel e a representante da vereadora Marisol, tivemos uma reunião com os técnicos agrícolas do município de Caxias do Sul, que vieram trazer uma demanda e que logo mais nós vamos estar, né, protocolando, reunindo junto com o executivo municipal, que trata da questão de uma adequação ao cargo, né, e ao quadro que esses servidores ocupam. Mas, enfim, nós falávamos sobre a importância de termos dados reais e efetivos sobre a produção agrícola, sobre a distribuição dessa produção nos diferentes distritos, sobre as novas culturas. Exatamente nesse sentido, desde o início do ano, nós reunimos, né, e propomos aí ao município, aliás, reunimos inclusive com o prefeito, secretário municipal de agricultura, conversamos também, secretário Rudimar, para tratar sobre o censo agrícola. Nós temos um censo rural feito pelo IBGE, mas que não contempla uma série de dados e especificidades que nós entendemos importantes para o município de Caxias do Sul. Então, eu gostaria aqui, de público, né, de solicitar a liderança do governo, né, os demais colegas, e a sensibilidade aí, né, existem possibilidades viáveis para a execução, né, para a elaboração, execução do censo agrícola, que seria realizado por uma instituição de ensino superior do nosso município, né, com um projeto elaborado, inclusive, mas cabe agora ao Poder Público Municipal decidir sobre esse tema, inclusive para que os vereadores dessa casa possam buscar recursos junto ao governo federal, junto a emendas parlamentares, que melhorem a vida, né, das pessoas que estão no campo, na colônia, produzindo o nosso alimento. Então, queria destacar a questão do censo como algo importante. A segunda questão que eu acho que a gente precisa discutir quando nós falamos de agricultura, quando nós falamos do interior, é repensar a questão de orçamento. Hoje, um dado, eu acho que esse dado ele precisa ser tácito. A Secretaria Municipal de Agricultura é a secretaria que contém o menor orçamento da nossa prefeitura. Para nós termos uma relação, e aqui eu não quero comparar a importância das secretarias, logicamente que não, né? Mas enfim, o orçamento da Secretaria Municipal de Agricultura, se a gente fosse dividir em dias, ela é mais ou menos o orçamento de quatro ou cinco dias do orçamento da Secretaria Municipal de Saúde. Vejam, eu não estou aqui querendo estabelecer prioridade, mas é para a gente pensar como fica difícil para ter políticas municipais que atendam especialmente os pequenos agricultores, as agroindústrias, pensar na questão da estrutura, do acesso às condições de quem está no interior, de quem está na colônia. Então, aqui, acho importante, quando nós discutirmos aí a lei de diretrizes orçamentárias, e que o governo reflita sobre isso também, ou seja, da necessidade de ampliação de recursos e a necessidade técnica de mais profissionais que possam atender e subsidiar as demandas de quem está no campo, né? Tenho estado aí em várias regiões do interior da nossa cidade, e uma outra demanda bastante recorrente é a questão do sinal da internet, é a questão do telefone, né?
Nós vamos estar propondo esse um tema logo mais da Comissão de Agricultura. Então, acho que temos, né, estiagem que, de alguma forma, o ano passado já prejudicava quem está na colônia, a pandemia, a crise econômica, mas reforçar aqui a importância da Comissão de Agricultura, né, do trabalho dos colegas e de que a gente possa seguir pautando esses temas que são fundamentais para esse setor imprescindível para a nossa cidade. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado.